Olha só que cenário maravilhoso, pessoal. Olha só que, que céu lindo. Não sabem que lugar é esse? Deixa eu baixar aqui o gimbal. E vou fazer a volta aqui do Drone. Para estar tá mostrando para vocês esse local, né? É, tem muita gente que já sabe que local é esse. Por conta que eu coloquei a prévia lá no Instagram. E também a página do Facebook, né, pessoal? Então quem acompanha lá a página do Instagram e do Facebook provavelmente já saiba que local é esse, né? Lá na prévia é tem mostrando qual local é esse, né? Que eu coloco lá no Facebook e no Instagram antes de colocar o vídeo aqui no canal, né? É, Para quem mora aqui nesse local provavelmente já saiba, né? Também coloquei a prévia aí no começo do vídeo para estar tá mostrando para vocês aqui um resumão, né, de tudo é o que tem aqui nesse local, né? Olha só, é, coloquei o drone de onde eu decolei para cá, um km, e meio, né? Para estar tá mostrando para vocês, esse sítio é muito longo, né, pra, pessoal? Aqui para baixo e daria para colocar até mais, né? Só que aí ia ficar um vídeo muito grande. Aí ele ia tá acelerando todo o vídeo para estar tá mostrando para vocês, olha só. E para você que não é inscrito ainda no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e deixa o seu joinha que é para estar tá aumentando aqui a audiência do canal. Para você também que tem grupos no WhatsApp, tem grupos no Facebook, é, compartilha aí o vídeo, né, para estar tá tendo um alcance melhor e para que outras pessoas venham a conhecer aqui o canal Drone Xereta, né? Bom, pessoal, chega de enrolação. Eu vou estar falando para vocês agora onde é que eu estou aqui fazendo o vídeo. Aqui, para quem não conhece, é o povoado Genipapo, pessoal. Tem dois Genipapo, né? Tem esse e tem outro Genipapo mais acima, ali seguindo na L220, né? Que vem lá de Maceió, com sentido Arapiraca. Aqui, ó, é um loteamento, onde estão fazendo aqui... No Gene Papo. Né? Esse, esse loteamento aqui é um pouco novo. Que vai estar também crescendo mais esse lugar, né? Assim que tiver o loteamento completo aqui, né, pessoal? Cheio de casa, né? E aqui, essa. Essa estrada que eu estou passando é a estrada principal aqui do povoado, né? Ali mais embaixo, ó, já acaba a parte de barro e começa a, a parte de. Calçada, né, pessoal? Com aquelas pedras de paralelepípedo, né? Olha só, que top! Tô fazendo esse vídeo aqui hoje, pessoal, umas 10 horas da manhã, quase 11 horas. O sol aqui tá de rachar, vocês não tem a ideia de quão quente está aqui, pessoal. Olha só, que top! Vamos conhecendo aqui um pouco desse lugar, né? O vídeo não vai ficar tão longo, né? É porque também é quase uma linha reta, pessoal. Então, só colocar o drone de lá pra cá que já tá mostrando tudo, né? Ali, pessoal, onde tem lá aqueles exaustores ali, ó, em cima, ali era uma fábrica de castanha, né? Ela tá desativada, né? É, provavelmente algum dia irão tá ativando novamente para dar aqui, né, emprego que gerar emprego para o pessoal aqui da região, né? Olha só, que top. Vocês veem que o sítio está crescendo, né? Aqui é um sítio, não, não, é, não sei se é um distrito, se chega a ser um distrito. O distrito mesmo que eu saiba aqui seria Peleve, né? Que é quase uma cidade, né? Aliás, pessoal, Peleve é praticamente um pouco maior do que a própria cidade, né? Que é de Limoeiro, né? Que pertence a Limoeiro, né? É, praticamente Peleve se torne um pouco maior né eu não sei né mas na minha opinião né cada um tem uma opinião diferente quem quiser deixar a sua opinião então deixa aqui nos comentários né quem é daqui aliás né quem não é que não sabe que não conhece não tem como nem deixar né isso mesmo olha só pessoal coqueirão ali ó e vocês veem que eu tô quase chegando ali na beira da pista já né? Ali a pista ali está se tornando uma pista dupla, pessoal. Está ficando muito top, né? Espero que termine logo, né? Olha só. Ali estou vendo ali é um clube aqui da do local, né? Ali mais para frente, ó. Vocês vê aquele verdão ali. E aqui tem a, praticamente a última rua desse lado aqui. É onde eu vou estar mostrando agora para vocês. Vou colocar aqui o drone aqui para frente. Para estar tá mostrando, né? Olha só: aqui também nessa parte aqui é funciona bastante comércio, né? É tá um local onde tem renda própria, né, pessoal? Aqui a renda também é de pessoal que depende muito da agricultura, né? Para estar tá tirando seus alimentos, né? Olha só. Vocês veem que o local aqui ainda está crescendo, né, pessoal? Tem outro loteamento ali mais para frente, né? É do lado da L220, com sentido a, a Maceió E olha só, pessoal Vim fazer esse vídeo aqui, né, não esquecendo A pedido de uns inscritos no canal, né? É um, eu já esqueci o nome aqui na, na hora que eu estou fazendo o áudio desse vídeo E o outro, né, é o amigo Fernando, né? da LD Produtos de Limpeza, né? Então você que mora aqui dá uma força lá ao rapaz, né? Olha só, Vou colocar aqui o drone para frente novamente, é, para lá para rua principal aqui do local, Pra gente estar tá finalizando o vídeo, pessoal, para não ficar um vídeo tão grande, né? Afinal, é, tem pessoas que não gostam de vídeo tão grande, né? E acaba não assistindo o vídeo todo, né? É, pessoal. É assim mesmo, né? Vamos colocar aqui para frente. E para você que mora aqui nesse local, que mora lá no outro Genipapo, né? Que se eu não me engano é Genipapo de cima, né? É... Deixa aqui nos comentários, se quiser fazer um vídeo de lá, eu vou estar tá vindo aqui novamente fazendo um vídeo de lá gene Genipapo de cima, né? Que fica bem próximo aqui que esse é o Genipapo principal, né? Olha só. Ali, pessoal, onde está aquele carro ali embaixo, né? É o local, né? A loja aqui do nosso amigo Fernando da DL Produtos de Limpeza, né? Aliás, pessoal, LD Produtos de Limpeza. Que lá, DL, pessoal. Olha só. Ali é o local dele, né? Vou estar tá baixando aqui mais o drone. É tentar focalizar ali na frente do comércio dele. Deixa eu ativar aqui o recurso do zoom. Perde um pouco de qualidade, mas eu vou estar aqui mostrando para vocês. Olha só. Tem a pessoa lá na frente o local ali, ó. Não sei se é a esposa dele, provavelmente seja a esposa dele, né? É aí nesse predinho aí, pessoal, tá bom? Quem mora por aqui, é... quem é dona de casa principalmente, né, vem aqui dar uma olhada aqui na loja do nosso amigo, né? Colocar aqui o drone novamente aqui pra frente Tirar aqui o recurso do zoom E vamos finalizar aqui o vídeo Assim, pessoal, ali, ó Aqui é um... tem a feira aqui de sábado, né? Uma feirinha aqui de sábado Ali tem a... a única banca que tem ali agora Nesse horário que eu tô passando É aquela que eu mostrei para vocês E... aqui, né? É a igreja aqui do povoado, né? Olha só que top! A igreja Católica aqui do Povoado e também fica a L110, né? Aqui logo no começo, né? Aliás, 220 aqui 110, 110 de lá de onde eu moro, né? Caraca, olha só, deixa eu aqui é, colocar o drone aqui na lateral. Aqui, pessoal, é com sentido lá a Maceió, né? Botar aqui novamente o drone pra cá. Já está mostrando para vocês é... aqui com sentido a Arapiraca, né? Ali tem a pracinha principal aqui do local, né? A única praça que tem aqui, é essa aqui de frente a Ellen. E é isso aí, pessoal. Espero que todos tenham gostado, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação e deixe o seu joinha aqui para estar aumentando a audiência do canal. Fui!